Ai, que gostoso, Fênix. Que beleza, Calma, não vamos cair no fake, galera. Vambora. Fallen. Ai, o cara passou, Fallen. Beleza. Beleza, Fallen. Legal. Ó. Ai. Não troca, não troca. Com lagado não troca. 14 a 14, Apocão. Olha. Não vai nem plantar, é outro semizinho, velho. Ai, e caraca. Agora, como é que foi? Como é que fica, Pocão, agora? O Todinho de 39 anos que tava na sala. Manhã, eles estavam chutando, manhã. Como é que fica esse Todinho de 48 anos que tava assim na sala, Pocão? Como é bom CS, velho. É isso, mano. Olha aí, é velho. É isso, cara. Faz alguma coisa, manhã. Estão cheatando contra o meu time, manhã. Posta lá no Twitter, olha, mano. Olha aí. Nossa. Calma, eles vão ver, eles vão ver. Ai. Nossa, velho. Tá na mão do Felipe. Beleza! Tem outro em cima, ele vai morrer de lado. Beleza! Morre de lado, tá bom, Felipe. Tá bom. Beleza, beleza. Diz um. Beleza. E é o Voltalha, é o Voltalha. Ai, rasgou, rasgou. Meu Deus, que... Voltão, que isso? Que isso, o cara parou na sua mira, Voltão. Calma, é conteúdo aqui. Aqui é tudo conteúdo. Ele vai smokear e rodar pra A, cara. Não precisa de tanto... Olha a smoke dele, olha a smoke dele. Olha a smoke dele. Só que ele fez um smoke pra fingir que ele não queria fazer um smoke, tá ligado? Olha lá, olha a smoke pra ir pra dele. A, velho. Cara, que eu vou ficar com raiva se perder. Eu vou ficar com raiva. Oi. Porra, tá de brincadeira, Gal. Não, nós viemos pro cinema, velho. Viemos. Se você chegar no cinema e ver um filme de 40 minutos, tu vai xingar, mano. Não, tu isso vai é xingar. Verdade. Nós perdemos nossas 3 horinhas aqui com a Imperial. Como é bom ser Imperial, velho. Ó, o filme tá legal pra acabar agora, tá ligado? Se acabar agora, nós aplaude. E acabou, acabou. O Spectator bugou, não pegou nenhuma kill. Tá na mão do Felipe, ele merece. Ele merece a última kill. Ele merece. Sim, ele merece. Ele merece. Tá aí, que beleza. Porra. Filmaço, hein, velho? Filmaço, Que filmaço, cara. Porra, velho. Tô até vou ficar um pouquinho mais no server pra ver se é igual.